Oi, oh, gente, como é que vocês estão? Segunda-feira. E o que, é que tem? O que é que você vai atravessar a minha apresentação, seu filho de uma puta? Você é louco, que é isso, mano? Eu tô animado. Segunda-feira começa mais uma semana de trabalho, prosperidade para frente. Verdade, depois Vambora. do final de semana maravilhoso, né, gordinho? Que a gente proporcionou pra, pra, pra nós e pros nossos pais. E o que você fez além disso? Não lembro. Entendi. Isso eu não lembro, é não, não existiu. <laughs> Sejam bem-vindos a mais um Pode então, rapaziada, fica com nós aí. Hoje a gente tem um convidado muito foda, de verdade, da hora ele tá aqui com vocês, João Gordo. E aí, João? Beleza, aí, como é que estão? Tô... tô bem, E você, como é que você tá? Ah, tô bem, mais ou menos. <laughs> bem, Por... mais ou menos? Por que mais ou menos, João. Ah, mano, ano passando umas, umas épocas meio ruins aí de saúde, tá ligado? Tipo. Pós pandemia aí que não tá fácil, cara. Sério? Tipo, você é. tava falando aqui antes que você ficou internado e o caralho. É, a minha pandemia já vem de antes, já, né? Vem desde junho de 2019. Caralho. Que mano. eu fiquei com pneumonia bem no dia que o, o nosso amigo morreu lá, cara, o André, o André Matos morreu, cara. Aí eu já... Pneumonia, foram quatro internações em seis meses, cara. Tudo na UTI, assim, cara. Caralho. Nossa, isso deve dar uma debilitada do caralho. É, então, eu fiquei zoado, cara. Fiquei zoado com o pulmon, mãozinho fraco, tive que fazer umas fisioterapia. Na hora que eu tava quase ficando bom, aí pandemia. Aí fudeu, cara. Eu entrei em depressão. Nossa, João. Né, com essa distopia desgraçada, esses negacionismos, assim, eu fiquei doido em casa lá. Aí eu engordei 20 quilos, velho. Caralho. É. Eu engordei pra caralho também, eu acho que eu engordei uns 20 é, quilos também, mundo. mano. É, mas todo mundo, Quem é. engordou na pandemia, cara. É. Eu engordei pra caralho, eu lembro é. que eu, eu ficava desesperado com a situação Porque eu lembro que ficava chegando os vídeos da Itália eu falei, Nossa, se é, na uma... Itália tá assim, quando chega no Brasil, catástrofe foi, foi um momento foda, então você tá foi vindo foda, de uma é. época sofrida, vamos dizer assim de, de Uma, uma de época saúde. sofrida, né? Perdi entes, entes queridos, amigos queridos se foram cara foi, Tá foda, né, mano? Caralho. Não fácil não, cara Que foda, mano Ó, ô João, você trouxe isso aqui Faz quanto tempo que você lançou seu livro? Putz, esse livro aí tem uns 4, 5 anos já, mano. Caralho! Nas... Eu jurava que era, tipo, Nas... recente. sou pela Dark Side Books, cara, que é o nosso patrocinador lá do nosso, nosso programa. O pa Panelaço, né? Uhum. E... Que é muito foda. Que é... E... Inspiração pro Pó Pá, com certeza. Verdade. E lançou isso aí, meu, e é meio que o best-seller deles lá, cara, né? Já vendeu pra cacete já, cara. É uma, Porque é uma história engraçada, cara. Então, aonde a galera pode achar? Pode achar lá no www.rdp.com.br ou uma livraria que venda produtos do Dark Side Books, né, cara? Por favor, compre. Porque, é. mano, eu ainda não li, mas eu vou ler, ganho de presente agora do. Oi, aqui, ó. Mano, não, é, ó. é só causo, não, não tem é, filosofia. É só contando história, desde que eu nasci assim. Mas o bom é que, lendo os seus causos. Cada um tira a sua própria filosofia de vida. É, é bem engraçado, cara. Só tem umas histórias absurdas é, aí, cara. Eu, eu abri várias fotos e vi você um palco muito é. louco. O que mais me chamou a atenção é realmente as imagens, mano. E, e cada imagem parece que é um João Gordo diferente, mano. <laughs> aqui, é, são caraca. vários João Gordos <risos> na minha. <laughs> né? olha, olha o João <laughs> Quantos anos você tinha aqui, João? Sei lá, cara, uns vinte <laughs> e pouco, cara. Aqui você já era muito louco? Pela... já Oh, nossa. <laughs> era o... É. Foi o Prime, o Jogador do Prime. Jovem, é, pela camiseta que eu tô vendo aí, isso aí foi um show que foi Ratos de Sepultura no Mambembe, Caralho. em 1987, 88, sei lá quando. Essa camiseta aí foi o Igor Cavaleiro que pintou a mão para mim. Nossa! Então foi isso, essa, essa foto dessa época aí, 1987. E essa época aqui foi a sua época de mais loucura? Não, cara. A época mais de loucura foi mais pra frente, cara. Aí só foi evoluindo, né? Você tava conhecendo a loucura aqui então? É, já tava bem louquinho. <laughs> né? Caraca, que da hora. Jogou com 20 anos, mano. Vai ser é muito foda. E parece ser um livro, como eu posso te dizer assim, fácil de ler. Tipo assim. É, então, é rápido. Gostoso de ler. É um livro rápido, é. Cara. Você sempre quis? Ah, não, ó, não fui eu não fui eu que fiz né meu eu fui contando a história para André Barcinski que é meu amigo que, que, que ele foi escrevendo aí ele mandava para mim eu dava uma corrigida tirava um pouco uns termos lá porque ele é do Rio né meu uh -huh. aí foi ficando bem do jeito então quando você lê o livro você escuta meio que eu falando assim é fácil lembrar de tudo ah eu lembro de bastante coisa cara muita loucura e de lógico eu deixei muita coisa de fora né cara mas até o essencial aí. Deixou de fora algumas coisas que não poderiam ser contadas, vamos dizer assim? Eu, também, cara. Não precisa, não precisa <laughs> mano. Precisa né? de é, tudo que, queimação né? de filme. <laughs> é, então... Entendi. É, escancarar a queimação de filme já tá escancarado já é o suficiente aí, queimação de filme já, mano. E aí, rapaziada. Ó, ah, é isso. Compre o livro do João Gordo, mas agora a gente precisa também fazer o nosso merchan aqui, falar sobre Blaze, que é a patrocinadora desse desse vídeo aqui, falar um negócio para vocês, que Blaze é um site onde você pode garantir uma graninha extra, mas lembrando, você tem que ser maior de idade e jogar com responsabilidade, como a gente disse aqui, né? É um site de apostas, então tem que ter responsabilidade para jogar. Lembrando que se você usar o código pode pa você vai ganhar 100 rodadas grátis e até mil reais que você depositar lá vai dobrar na plataforma. Então, se você colocar 100, vira 200. Colocar 300, vira 600. Colocar mil, vira 2.000. E esse é o teto, tá bom? Então, ó. Aceita Pix e cartão de crédito Blaze. Tá todo mundo olhando, fiquei sem graça, tá? Só você entrar na Blaze e fazer o cadastro que é de 10 segundos, tá bom? Rapidinho, coisa linda, né, Místico? Com mano. certeza, meu padrinho. Ô, João Gordo, eu, caralho, mano, é foda que eu imagino que você já respondeu essa pergunta 770 milhões de vezes. Mas aqui a gente conversa com muito cantor. Hum. E sempre a, a história. É tipo, por exemplo, um cantor de rap, ah, meus pais ficavam ouvindo rap em casa e tal. Uma cantora de sertaneja, ah, que minha família... No seu caso, você cresceu ouvindo punk, ouvindo rock? Ou, ou quando mais velho você conheceu e falou, ah, oh, isso. Ou tipo, a sua família é dessa fita também? Olha, eu nasci em 64, então eu lembro da Jovem Guarda. Eu tinha 4, 5 anos, né? do Roberto Carlos, Jovem Guarda, que era rock, né? Era rock, rock? Era, era é, chamado de rock? Era rock. O Jovem Guarda, aqueles rockinhos, era tudo roquinho né? Aí, depois, o, o rock mesmo, pesado, ficou é, to tocando junto com o MPB nas rádios, cara. Então, tinha muita coisa que tinha aqui, tipo, é, Suzy 4, Alice Cooper, Rita Lee, era tudo rock pesado. É, Zé Rodrigues era rock, era rock né? É, um monte de coisa, na, assim, cara. Na época eu não imagino como que a mídia. O que, que a mídia falava? Não falava nada porque fazia parte. Né? Anos 70, 73, 74, cara. E ao mesmo tempo tinha as rádios AM que tocava o Brega, né? Tinha Zé Bétio, né, meu? Então isso aí. era Você que porque da, da, da periferia e tal, né? Que tem a minha idade, 50, 60 anos, deve lembrar, né? Meu? Todo mundo tava Gil Gomes. Gil Gomes, é, na rádio, né? E escutava Zé Beto de manhã, cara. Era muito louco isso aí, cara. Caramba, era, era que cultura. Na M tocava um tipo de música e na FM tocava completamente outro. E isso foi te influenciando a você gostar do rock pá? É, depois com o um tempo na escola, entrei na escola, né, cara, que aí começou a rodar os, os discos de heavy metal. Isso nos anos 70, né? Aí quando uma, quando uma coisa aconteceu o punk, eu tava ali, cara. Já tinha já 13, 14 anos, né? Como que foi a sua primeira. A primeira vez que você viu o punk? Primeiro você contato. falou: Caralho, esse bagulho é muito louco. Cara, foi no programa Fantástico. Ah, mentira, Juro, Fantástico, juro. Fantástico. No Fantástico, em 1977. Era uma... O que, devia estar tá falando, tipo, como aparece os funkeiros na TV? É... Tá, era, era uma matéria sobre Sex Pistols, né, cara? Que era o culto ao lixo, os caras, os punk, os alfinetes, assim, cara, aquela coisa aquela, né, dos anos 70, assim. Horrível, eu falei, nossa que merda. <laughs> Depois eu fui no, no, no dentista, cara. Olha só, cara, tinha uma revista Veja, que tinha uma matéria do Sex Pistols também, cara. Aí eu peguei, arranquei as páginas, ele veio pra casa. Você rasgou a, a revista é, no do dentista, dentista ele, veio, ele veio pra casa. E aí nessa época tinha uma revista de rock que rolava no Brasil, que chamava a Revista Pop. E essa revista é, ela, era grande essa revista, né? É, é. Eles lançaram um disco, cara, que a revista pop apresentou o punk rock, que era com um monte de disco, Ramones, Sex Pistols, que saiu aqui no Brasil, cara. Isso aí influenciou todo mundo, fora os filmes, que a gente não tinha contato com porra nenhuma. Meu. Então o que influenciou o punk aqui no Brasil? The Warriors, Baixo da Noite, Mad Max 2, tá ligado? <laughs> Laranja mecânica, né? Meu? Então, criou esse ganguismo. Então, é. tipo, todo mundo andava junto? Como não, é, não, era, era assim, os, os bairros não andavam juntos. Era um, era um ganguismo, influenciado por filme, pelo Warriors. Você assistiu Warriors? Warriors, não. Não, Selvagens da Noite, nunca assistiu, cara? Você nunca assistiu? Eu acho isso, que é um que apareceu uma cena assim, de moto e fazendo uns bagulho meio... Não sei se era não, isso. Não, cara, é umas, umas gangues de Nova York dos anos 70, assim, as que, brigando. Os caras com os taco de beisebol. É. Só porrada. É, isso aí, os punk da época, aqui de São Paulo, assistiram no cinema... Influenciou todo mundo a fazer gangue, cara. Nós tem que ser assim, né? É, mano. aí era uma treta, cara. Mano. Cara, então realmente na rua, entre as gangues, rolava uma porradaria também aqui no Brasil? Rolava, rolava. Caralho, Isso aí só moleque. foi melhorado uns tempos para cá, assim, de uns, uns 20 anos pra cá, meu. Caralho, Caralho, então ficou 20. Não, ficou esse tempo todo, até anos 2000, então, Caralho, da galera mas... se degradando. Mas cresceu, ficou é... um movimento muito grande, várias gangues e o que? Treta de gangue, é. Ah, tanto que não foi pra frente, né, cara? É, ficou meio estagi... o, o rap meio que tomou conta, uma hora. A gente vivia lá na Estação São Bento do metrô. E aí meio que sujou, a gente saiu. Quando a gente saiu, entrou lá os b-boys, entrou lá o povo do rap e começou a fazer som lá. E tomaram ali o, o pico que era dos punk, meu. Mas antes, João, quando você via o movimento punk, você só queria. Você se identificava com o jeito de se vestir, com os ideais, ou você na hora falou, não, quero fazer música também? Puta, mais música na época, cara. Mais música. É, a, a ideologia veio depois, que você foi, foi se aprofundando, você né, foi vendo qual é que é. Mas era mais música, eu sempre quis ter banda, cara. Desde moleque. Desde moleque. E que, que era a banda que você ouvia, que você, tipo, se inspirava? É, se inspirava, você queria fazer o mesmo estilo de som? Ramones, cara. Ramones, porque eu escutei Ramones na época que tava rolando. Era, era muito louco escutar Ramones, meu. Porque antes disso, o rock era todo enfeitado, cheio de solo, né, aquela coisa. Toda empompada, música de oito minutos, cara. Aí veio o Ramones, os caras não tinham solo, as letras, tudo letra idiota, né? Letra de, de moleque, assim, cheirador de cola. <laughs> é. E as, as músicas curtas, cara. Isso aí foi assim, na época que a gente tava vivendo aquilo, moleque, cara, foi uma revolução muito louca, cara. Era muito excitante o bagulho. Era, devia ser diferente também. É, era muito louco, velho. Então era se muito... um pouquinho fora da caixa, né? Tipo, o é, Ramones. Era cara. muito louco. E, e o Ramones, pô, é que eu não. Não, não, não pegamos Não, essa época, não pegamos, né? assim, a parada, mas o Ramones era, tipo, muito estourado, né? É, era, era uma banda ali que meio que deu o chupo pro pontapé inicial de tudo, né, meu? Depois o negócio foi pra Inglaterra, explodiu lá com o Sex Pistols e espalhou pelo mundo, cara. Saca? Nossa. A mas... primeira banda que você fez era com a molecada tipo, que você era amiga ou como que você foi conhecendo a galera da banda? Cara, eu fazia letra pra uma banda que uns amigos meus aqui de São Paulo chamavam Extermínio. Tá porra. É, e eu morava no interior, cara, de São Paulo. Eu morava em Angatuba, meu. Aí fazia umas letras e mandava pros moleques, cara. E aí teve um show. É, no Carbono 14, que era cólera, olho seco e extermínio. E eu fui fazer backing <laughs> vocals nesse show, e ali eu dei umas extremilicadas ali, comecei a ter ataque epilético no palco. Os negros, o pessoal começou a rachar o bico de mim, né, meu? E falou: Ó, oh, esse gordo é louco. <laughs> Mas o que aconteceu com você? Que você? Era jeito de cantar, meu. Ah, tá, não foi que você teve um ataque epilético mesmo. É, não, foi que... zoeira, era zoeira. E aí foi ali que o João, que era o guitarrista do Rato de Porão, me viu, né, pela primeira vez. E ele falou: oh, esse gordo é louco, meu. <laughs> E quando surgiu a oportunidade, ele me convidou para entrar pro Rato de Porão. Quando eu entrei no Rato de Porão, foi em, tipo, sei lá, abril, maio de 83. Nossa, é. mano. Mas o Rato de Porão já tava fazendo sucesso? Já tinha, eu era fã dos caras, meu. Não era sucesso, era punk, né? Underground Mas underground pra, pra caralho. Mas era conhecido e assim, ele sempre. Eles, eles sempre foram bons, cara. O João lá da vida Piauí, o pessoal, o, o primo dele, o Jabá. É, e eles sempre foram uma banda boa cara aí quando eu entrei não que ficou melhor mas ficou mais louco ainda o negócio né cara tipo começaram a fazer bastante show a se apresentar com... sim aí começou a pegar um estilo mais né que se eu for explicar aqui eu vou ficar duas horas falando ninguém vai entender nada cara <laughs> é, mas aí né foi foi trilhando aí um estilo de, de banda que foi é, evoluindo com o tempo o rato é uma banda que de, de né pô, são 40 anos, cara, tocando sem parar, meu. É São acho que 14 discos de estúdio, ou 13 discos de estúdio. Caralho. E muita coisa, assim, cara. Muito rolê, cara. Oh, e quando você. Você falou que compunha, né, pra uma outra rapaziada. Como você descobriu esse essa sua aptidão? Você começava a treinar, a galera via que você era bom. Porque, tipo, meio que você já tava no mercado da música, meio moleque, né? Você já sabia que, tipo, caralho tô sendo importante aqui para uma rapaziada você já vendia isso não, aí não, né? eu não não tinha essa não cara Chelapan punk, ele muito louco queria só ficar muito louco <laughs> e cantar né, e, e tu fazer hardcore né aquela barulheira falou meu e a, a, a ideologia na época assim era bem mínima assim né a gente tinha pouca informação né e tinha umas umas coisas meio erradas que fazia assim que, que hoje em dia seria mal mas é foi o, o, o começo de tudo né cara começo de tudo cara e, na, e na, nessa época, como que funcionava a indústria? Existe, era poucas casas que vocês faziam show. Como que funcionavam para vocês fazerem apresentações de vocês? Não, quase não tinha. Sempre, sempre quando ia ter uma apresentação do rato, tinha treta. Tinha pau, quebrava alguma coisa, não acontecia nunca, cara. Caralho. É. Os shows que tinham, os punks da época, eles iam no banheiro e destruíram todos os banheiros, cara. Então, quando os, os lugares, ia, ia sujando. Né? Ia meio que. Pô, não, não quero esses caras aqui, não. É bem isso mesmo, cara. bem isso mesmo. Eu tava sujo, assim, porque não, os caras quebravam tudo, cara. Cara, então era difícil para vocês ganharem dinheiro. Então, não tinha dinheiro, cara. O rato só foi é, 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 virar, tipo, rock assim, profissional, banda mesmo, depois de, sei lá, do, do segundo disco, tá ligado? Assim, sabe? De começar bem, a se pagar, aí, né? Começar, se é, é, tentar... é, é, não, e tocar, e fazer música, vamos aí. O primeiro disco foi aquele, né? Foi o segundo disco. O Crucificados pelo sistema que saiu em janeiro de 84 foi o primeiro disco do estilo a ser lançado na América Latina. Nossa, né? que louco. Por isso que isso influenciou, imagina a molecada que influenciou assim na, na América Latina inteira, no México, né? Itália, você vai lá na Austrália tem cara com isso aí tá nas costas, sabe? Aquele símbolo Foda. que é um punk assim. É muito interessante isso aí, cara, Não, estilo... Caralho, isso... na, naquela época você já tinha noção de que você estava impactando fora? Não. Daquela bolha de vocês ali? Não tinha, cara. Como que funcionava a venda de CD? Vocês pirati... pirateavam vocês Não mesmo? Não tinha CD, era só vinil. E como que funcionava? Ah, o cara lá, ele fazia 500 cópias e falou: oh, Isso aqui é parte de vocês, 50 discos, foda-se. <laughs> Fode pra vender. É, e a gente, e ele fazia, vendia, né? E aí ia fazendo as cópias. Caralho, então cresceu uma banda naquela época. O underground, né? Do São Paulo-Paulista, né? De, de, dos anos 80, cara. E cara, te... devia ser difícil pra caralho. Devia ser difícil demais. Era muito louco, velho. Era muito louco. Era legal, porque era puro, né? A coisa estava vivendo, a mesma. A coisa da época, né? Você via as pessoas, você sentia é... bem mais, com certeza. Do Como, que mas os quando streamers? foi que tipo, o público de vocês foi dando essa amenizada? Tipo, parou de quebrar as coisas, vocês conseguiram. Então, é, uma época assim, o punk deu uma sujada, meio que parou, e nesse meio tempo começou a pintar o metal. Falou? Show de metal, metal meio que começou a misturar com punk. Você começou a ver os caras do Metallica usando camisa de punk, os caras do punk que usando camisa de metal, e quando deu uma misturada. Hum. Mas e quem eu... era punk ou me... de metal gostava dessa não, misturada? Tinha não, Tinha punk que odiava isso e tinha outro pessoal que foi indo na, na, na de... onda. E eu fui na onda também, tá ligado? Do, do metal punk, assim, cara. cara que, que eu lembro que rolou um hum. pouco disso quando o rap e o funk. Que se você prestar é atenção, é, é, é a é... mesma coisa, é a mesma ideologia. Só que, mano. O dia... não, não vamos misturar com os funqueiros, não, não vamos misturar a galera do rap. É rolava muito isso também. Então isso rolava muito na época também. É, o é, é. deu uma fusão, né? Deu uma fusão, um monte de gente, isso aí no mundo inteiro, não foi só aqui. E a gente, como a gente já tinha mais contato com o povo do exterior, trocava carta, né? Aquela coisa, né, coisa bem é, do It Yourself assim, né? faça você mesmo. A gente estava mais quando conectado com o pessoal da Europa lá e foi seguindo assim. Tanto que não nos rendeu a alcunha de traidores do movimento, né? Sim. Que até hoje, nego enche o saco falando essas A galera pega no pé de vocês até hoje? Não, hoje em dia quem pega mais no fundo do nós é o nego que é fã de Playboy, tá ligado? Quer, fazer, <laughs> o... quer zoar, quer porque encher o saco. Quer sabe. zoar, quer encher o saco, porque os punk mesmo sabem, cara. Né? Sabe. E Car... como que foi quando surgiu o metal? Que banda que foi? Como que foi esse momento? Ó, porque aqui... deve ter sido louco, velho. Aqui em São Paulo surgiu, né, o Corzos, o Cérbero, isso tudo em 84, assim, quando tava uma mistureba, uhum. de metal. O Sepultura também acho que é de 84, só que lá em BH, né? Caralho. É uma cena, você pode ver como a cena acontece no mundo, às vezes, assim, né, meu? Acontece aqui, acontece ali, a mesma coisa. É só meio que, né, mas tem umas... Parece que é, não sei o que é, né? E muito foda saber que o Sepultura... E o Sepultura, ele já conseguiu destaque também na cena de metal logo de cara? Então, eles foram crescendo, né? Lançando disco e... É... Em, em 88 eles conseguiram o um contrato com a Roadrunner Records de Nova York, cara. Nossa, e cara. lançaram o disco Beneath the Remains, que assim, projetou os caras pra. E a gente também conseguiu um contrato, só que... Um fato muito interessante que eu acho, porque o fato de a gente não falar inglês como eles, e ser todos uns punk malucão, cara, meio que travou e a gente não foi junto. Sabe? Caralho. Puta que pariu, é, eu, eu pensei que a galera tinha nenhum que sabia falar inglês. Puta, que a gente era tão tosco, cara. <laughs> Caramba, eu acho isso os... máximo. A gente era o, tosco. Os punk malucos. Lá meu era lá da Vila Gustavo, né, meu? Os mano, lá da Vila Piauí. A gente tava afim de ficar doidão, cara, só, cara. Era não, essa né? parada? É. Às vezes falava assim, você ou alguém, fala, gente, vamos sentar pra conversar coisa séria. Não dava. Ah, não, a gente tava afim de se divertir, tá ligado? E usar droga, tá ligado? E tocar, meu, e viajar, meu. É, meio que mudou o foco, assim, vamos dentro vamos de cabeça essa porra. Caralho, é. eu lembro quando eu era moleque e comecei a ouvir falar de punk... O, pelo menos o que era falado para mim, tipo, pelos professores ou pessoal mais velho, é ou tipo... filmes. Não, ou fi... não, mas filme não, que eu ainda não tinha contato. O primeiro contato mesmo, assim, que era falado pelos mais velhos. Não, que isso aí foi um momento de gente doida. Foi. Os caras do, dos cabelos espetados, <laughs> que se vestia que doido. então é, mas... Então criou esse preconceito. E fala... Então, a primeira impressão que eu tive era tipo. Eita, então eles não prestavam. Né? É. Só que aí depois você começa a ficar mais velho, vai começando atrás e fala assim, mano, tudo preconceito. Você já, tipo, quando você descobriu, você ficou adepto de tudo, da musicalidade, do jeito de se vestir, cabelo, tudo, tudo, tudo? É, do nosso jeito aqui, né? Era é uma coisa meio, né? Se for, for comparar com os gringos lá bem tosco, assim, os jaco de napa, né? os cabelos com sabão que. Você... Começava a suar, escorria o sabão pro olho, começava a arder, cara, o olho, tá Nossa ligado? Nossa senhora... Né? Porque não tinha aqueles sprays para espetar cabelo, aí a gente tinha os seus cabelos tudo, né? Esses crespão, assim, cara. E não dá para espetar direito, cara, saca? Meu? Então tinha o esquema nosso aqui, bem Mambembe Brasil. Eu, eu vi você falando isso em algum lugar, não sei se foi na Rafinha, que tipo... Você, você já se vestia assim na escola. É. Na escola você começou a se vestir? Na escola eu, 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 eu andava com os blusão do Dom Bosco, eu estudava no Instituto Dom Bosco, né, cara? escola católico. Ah, a vida é, do... é Não, mas a galera devia achar que você era o próprio capeta. Achava né? que achava <laughs> o era retardado, cara, o gordinho retardado, cara. Porque eu andava com o blusão todo rasgado, cheio de alfinete, cara. Nossa es, Senhora. Escrito, escrito Sex Pistols, nas costas. Aí o padre chegava assim e falava: Ó, oh, seu Benedão, sai da filha você é palhaço agora! <laughs> Puta, mano, E com as calças com os joelhos rasgados, tá ligado? Aquelas Nossa, coisas, né? mano. Mas, mas, e, e, e o que que passava na sua cabeça? Você ficava tipo, foda-se, eu sou assim, ou você ficava triste, sei lá? É, eu tava entrando numas coisas que tava acontecendo no momento que tava muito legal, velho. O bagulho punk que tava enfervecendo na época ali, meu. 78, né, 79, o bagulho tava acontecendo, cara. Mas então mesmo... Eu tava ali no meio, ali, cara. Mas mesmo moleque você não ligava, porque a galera, por exemplo, do seu colégio ia dizer, tipo, puta, a galera que administra o meu colégio é uma galera mais conservadora, eu vou chegar aqui assim, que... <laughs> foda-se. Aí a galera vai achar, tipo, um chocante. Você não tava nem aí pra eles, né? Ah, meu, eu me fudi muito, cara, né? na, na, na real, cara. Né? Que meu pai, meu pai era PM, cara meu filho entortando o caneco ali, escutando na Warner's Epic Glue e experimentando a cola, ver se é bom mesmo. né? Seu pai viu toda essa. Porra. Não, meu pai começou a falar, pô, meu filho vai virar um doido, né, cara? Aí eu bombei na sétima série e aí fudeu, cara. Ele pegou toda a minha coleção de disco, deu um fim na coleção de disco, rasgou meus pôster, tudo. Aí né? eu, ah, pelo amor de Deus, mas não faz isso comigo, cara. <laughs> é tudo que eu tenho. É, é. Aí ele me tirou da escola e me levou pro interior, cara. Eu fui morar numa cidade. É, deu. Tipo de 200, castigo. Castigo, é. 210 quilômetros de São Paulo, chamada Angatuba, cara. Uma, uma cidadezinha lá perto de Itapetininga, de Paranapanema. Os pedaços doidos aí, cara. E lá tinha movimento punk também? Ah, meu, cidade do interior, cara. Nem... O único roqueiro lá era eu, assim. <laughs> ó, Só que, assim, foram os três anos mais loucos da minha vida, cara. Ali eu aprendi tudo que não prestava, cara. Nhangatuba. Nossa, <laughs> seu pai <laughs> quis é, te é, afastar do é, problema e te levou. É, ali eu comecei a, fu a fumar cigarro, comecei a beber. Tá comecei a fumar maconha, foi tudo ali, cara. Foi uma ps, doideira. Caralho. Foi uma adolescência linda do interior, cara. <laughs> Com certeza. Você gostou? Você uh -huh. e... gostou? Pô, foi legal pra caramba, velho. <laughs> eu tava longe da, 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 do, do rock, mas eu tava lá conectado lá com o pessoal do interior, cara. Mó classe A, cara. Caralho, é. eu fiquei imaginando então a galera da idade dele, tipo, tudo acadêmica, tentando entrar na faculdade. Então você destoava muito da galera, né? É, bastante, cara. Bastante. É, bastante. E quando você volta? Pra onde? Pra São do, Paulo. do interior, você volta pra São Paulo? Volto, volto pra São Paulo, porque meu pai me expulsou de casa uma época e eu fui, voltei pra São Paulo pra pegar da minha avó, cara. Aí tinha que arrumar emprego. Ele me mandava para arrumar emprego, de vez de arrumar emprego eu ficava lá na São bento com os punk. <laughs> é, e aí começou a me envolver mais com punk, punk, e para um rolo, né? Caí no movimento punk de verdade, sim, cara. É com, com, com todo esse pessoal, conheci todo mundo, já conhecia já alguns. E aí comecei a andar lá no meio do povo lá, até a, quando teve esse, esse, essa queda, né? Depois de, um, de uma, como é que foi, cara? Foi um, uma matéria do fantástico. De novo? De novo, é. O um fantástico meio que fudeu. Por quê? que que ele falou? Não lembro direito, cara, né? É, foi uma matéria assim queimou o filme geral, né? Os caras com os facão. Tipo, pô, deu uma criminalizada tô, na é, parada. tomando cachaça, assim, ah, né? Os punk, não sei o quê. Chegou no outro dia, na São Bento, polícia só dando tapa na cara de. De, de, punk. de punk, saca? E. Aí meio que acabou, assim, não tinha mais show, porque tinha briga. É minha que acabou. Mas nessa época aconteceu umas paradas assim. Você começar, começou a fazer uns shows que te deslumbrava, umas viagens, umas paradas que você falou assim: não, mentira que eu tô vivendo isso aqui. Tá? Não, é tudo tosco. Ainda, ainda, ainda não tava rolando nada é. legal. Começou a melhorar depois do terceiro disco, né? Que a gente começou. A, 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 quando a gente foi pra Europa a primeira vez foi em, em 89. Nossa, como que foi a primeira vez? É, né? foi, foi, foi muito Pô, louco. Véio. A gente foi gravar um disco em Berlim. E antes disso, a gente falou assim, assim vamos passar em Amsterdã, meu. <laughs> é, né? vamos passar em Amsterdã, cara. <laughs> a Holanda, um sapatinho de madeira. E aí, a gente passamos fez. lá em Amsterdã, conhecemos Coffee Shop, lógico, na época. Desde né? aquela época já tinha? Caralho, 89, já. mano. 89. Os caras evoluíram. E aí, a gente foi de trem pra Berlim, cara. Foi uma doideira. E passamos, nós, é, acho que uns dois meses em Berlim, gravando o disco. A gente saiu aquele disco Brasil, que é um álbum mítico nosso, assim, de saiu em 89. E... e aí, esse aí abriu as portas do exterior pra gente, né? Como é que era Berlim na década de 90? Ah, de 80, oit... de, oit... de 90? É, 89, Eu... 90, ali. Aquele período que então, a gente, quando a gente foi em Berlim, a primeira vez, a gente ficou lá esses dois meses, era, tinha na Berlim Ocidental e Berlim, Berlim Oriental. Ainda tinha o um muro. Tinha o um muro, é, tinha o um muro. Era hum. muito louco Berlim, cara. Era mais legal que hoje, cara. Sério? É, porque era muito louco, velho. Aquele <laughs> muro, tá ligado? Aquela coisa acontecendo ali, meu. Sério. Os punk pra cá, punk pra lá, meu, era muito louco, velho. Era muito louco. E, e, cês, e como que vocês viveram lá? Tipo, vocês fizeram muita louco, mal, maluquice lá também, mano? vocês tinham uma vida, tipo, mano, calma aí, então, que vocês não pode A gente estava no estúdio gravando um disco, né? Então no estúdio tinha alojamento. Então a gente tinha que gravar o disco. Então deu ali uma dividida de ficar louco uns dias. de... É, não gravar... podia perder tanto tempo ali, né? É, é, é. E ali a gente gravou esse disco aí, e dali a gente inventou de fazer turnê de trem, cara. Nossa, que louco. É, não vamos para Itália de trem, não foi uma doideira assim, cara, que E foram? Putz, a gente se fudeu, cara. Fomos cair na Suíça, e não tinha visto para França, e desce do trem. Aí nossos instrumentos vão embora no trem, cara. O bagulho é a minha história é muito longa, cara. Não, mas espera aí. Eu... E vocês conseguiram pegar a bagagem? No fim de, de das contas, a gente conseguiu, chegamos em Hengelo, numa cidade que era, no interior da Holanda, porque era o show que ia até lá Clubinho, assim, também essa mesa. Clubinho. <laughs> foi de se fuder de uma epopeia, assim, cara. A gente fica assim, 18 horas sem comer, essas coisinhas. Assim. Mas nessa época, a banda, até o terceiro, você começou, Sim. você falou que foi se destacando. Mas nessa época não tinha empresário, não tinha ninguém para auxiliar. É, tinha um amigo nosso ali que, né, que falava o inglês, que era meio empresário, assim, mas era bem tosco também, né, cara? <laughs> era ruim. Puta gente, é o único que falava inglês até na época, cara. Hoje em dia eu mal falo inglês também, hoje em dia, cara, sou bem ruim falando no inglês. É. Mesmo tendo viajado pra caralho? Cara, eu consigo conversar na boa, sim, cara, mas eu não consigo, tipo, dar uma entrevista séria porque eu falo meio, meio errado, cara, saca? Muita coisa. Aqueles que você entende 40% do cara tá falando, 60% uhum. e. Finge que entendeu e não foi nada daquilo? <laughs> Tô ligado, É, mais ou menos isso. E nesse <laughs> meio tempo, você foi conhecendo uma galera que você era fã, assim? Realizando S uns sonhos, tal? Bastante gente, cara. Bastante gente, cara. Eu acho que eu, quando eu pirei mais foi quando eu fui tocar fazer turnê na Inglaterra. Eu adoro, adoro banda da Inglaterra, né, meu? As banda punk lá. E vou tocar em Bristol. Várias bandas que eu gosto eram os caras da plateia, assim, cara. Sabe? Eu, eu tava aí. Isso, isso, foi bem, né? isso, isso foi bem louco. Caralho, então imagina você ver o cara que você é fã, tipo, te assistindo. Nossa, hum. não sei nem se eu ia conseguir fazer. Ou ia me incentivar a fazer, mais foda ainda, né? Deve ser louco fazer isso. E, João, tipo, eu também sou uma é época que... Mano, me, me influencio... Tô 10 anos na internet e a MTV me influencia muito, mano. Eu queria saber o que que teve, teve a ver você, tipo... O cara fazendo suas turnês, viajando, fazendo suas loucuras, cantando... Por que, que você foi pra MTV, tá ligado? Tipo, como que foi pra você aparecer na MTV? Que eu lembro que a, a, a MTV, se falar de MTV, a galera já pensa: João Gordo, Mion ali, você. Um cara muito foda na MTV. Como que ela chegou? Cara, na época ali, mano, eu tinha, fazia os roletes, lançava disco, mas era tudo um duro, cara. Não tinha dinheiro pra ir pra cidade, né? E aí, quando pintou a MTV, meu, a MTV fez uma matéria com Ratos. Aí eu, todo meio engraçadão ali, todo mundo, né? Aí depois me chama de novo, aí. Aí eu chamo o gordo lá falei, pô, meu, eu duro hum. aqui, vocês me chamando pra. Me contratar. Pra render. Do, me contrata lá de uma vez, porra. Esse aí... papo rolou de você, partiu de você. Sim, eu, eu me contrata, porque eu fico me explorando aqui, cara. A gente <laughs> chama, né, ó, o cara é engraçadão, chama cara, ele. Chama ele lá que ele é engraçado, saca, meu? E aí eles me deram, a primeira coisa que eles me deram foi um, um não, MTV na praia, um verão MTV. Com a Sabrina Parlatore. Caralho, assim, de cara. É, é. Era uma temporada assim, se ganhava uma grana, não imagino quanto, mas seria hoje em dia você vai 25 pau. Tá, Aí uma grana foi. ótima é, é, é. pra tirar duro, né? Aí você faz a temporada, tá ligado? E eu lá, gordão, <laughs> no sol. Eu, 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 é, é, e foi foi engraçado, e foi no foi, indo quando acabou o verão, me deram um programa. Me deram um, que o garganta e torcicolo. <laughs> era, era o que esse programa? É o de game. Que era eu gordão ao vivo, assim, ó, gigante, cara, numa mesa assim. <laughs> e tinha um, um game que as crianças jogavam por telefone. Tecla de telefone, assim, cara. Ah. E fez o um maior sucesso na época. Agora, imagina assim, um programa desse, um gordão punk lá. <laughs> falando um monte de palavrão, cara. criança, porra, essa, porra, essa porra, essa merda, caralho, porra, sei é o que, foda! E, e fez o um maior sucesso, né? Incentivando as crianças a ligar, liga aí, caralho. É mais ou menos isso, cara. Tinha umas, meu, uma doideira assim. E você curtia tá trabalhando ali na MTV naquele momento? Isso. É... Eu tava ali ganhando um dinheiro que eu nunca ganhei na minha vida. Me ofereceram só trouxa que não pega, mano. Com certeza. E ali na MTV, cara, você meio que fazia o que você queria fazer, cara. Eu falava se assim, vira aí, meu. Isso... Então você tinha liberdade total. Isso, isso que sempre foi, foi legal ali, saca, meu? Lógico que essa doideira toda minha foi meio que evoluindo, né? Para os, os programas mais, mais, mais bem produzidos, cara. Mas, então, você começou a gostar. Houve uma resistência da banda, da, dos amigos, que falavam claro, tipo, ah, vai virar vai modinha. Virar, vai pra TV, não, mano. A, não, se aquela época tivesse os bagulhos social que tem hoje, cara, se já era, tava fudido, cara. Você se fuder. Eu me fudei muito, cara. O né, nego falar aqui, o nego falar ali, mas, pô, né, mano? Foda-se, é. é você que sabe, o dinheiro é no, na sua, no seu bolso. Mas, tipo, é muito louco, porque eu lembro de você na MTV, você, você já fez muita... Muita bagulho maluco, ah, A gente tava vendo o lance do, do Gordo Freak Show que se o cara errar as perguntas, caía cuspe nele. <laughs> Pé de o, galinha. O Gordo Freak Show tá assistindo esse achei um absurdo, cara. Ah, <laughs> você, achou? você eu achei, achei? Eu achei, eu, eu olhava pra câmera e falava assim: aí, tio Show de extrema direita aí, vai tomar no seu cu, seu velho desgraçado. Você, sua mulher e seu filho, assim, cara! Assim, meu irmão! Mas você não falaria isso hoje também? Cara, eu ia preso no dia seguinte, <laughs> velho. Mas hoje, imagina hoje em dia, cara. Hoje é foda, ia, né? E eu, o Ministério Público ia bater lá em casa, velho. Com <laughs> o po povo com tochas, <laughs> com forcados, cara. Tudo querendo minha cabeça, cara. Sim. Aí, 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 Era muito pro... absurdo. Não, o lance do, do Cusp. É, é, então. É aí, aí, o Cuspe p... da plateia, né? <laughs> aí o programa tinha uma violência, cara. Lá o. Lá o. O, o trovô arrancando, fazendo cuecão na molecada, cara. Como que foi pra dar origem a esse programa? Foi você que pensou? Sim, a gente pensou, porque na <laughs> época tinha uma moda que eu comecei a ver na internet eu e meus amigos lá da MTV lá, que era aqueles programas japoneses absurdos, uhum. com umas provas absurdas, passando saco na cabeça. Já viu? <laughs> já, já viu? Vi, já vi. Um bagulho é, de tortura, É, pô, então, a gente queria meio, foi mais que ou é menos disso. Mas ficou. Ali o nosso ali é bastante pesado. O legal mesmo desse programa é que as bandas que eu pus pra tocar lá, cara, é só banda clássica, as bandas gringa que eu gosto eu vinha tocar no Brasil e eu punha para tocar lá, cara. Tocou, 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 tocou Dolls, Resilos, tocou, sei lá, Vibrators, umas bandas gringa inglesas, assim, cara, foi muito doido isso aí, cara. Não, esse programa ele inspirou também uma hum. galera aqui no Brasil e veio daquela fase ali também do Jackass. Do jackass. Que, jackass é? Mano, chegou uma fase nessa época que eu lembro que eu era adolescente. De todo adolescente, querer ou a matar, maioria né, querer se quebrar, querer se provar, sei lá, era uma maluquice, né, cara? Isso na TV. Teve casos ali que não precisa contar se tiver, <laughs> que, tipo, na hora falam, não, para de filmar, não, não, isso não vamos postar. Teve casos assim, do, tipo, tipo. Moleque se machucou, quebrou o braço. <laughs> é, não, tipo, não, não, Teve? não, isso aí é feio. Teve? Cara, eu virei vegetariano no, no programa Freak Show, do Gordo Freak Show, cara. Mas qual foi o estopim? O estopim foi que eles colocaram umas minas pra lutar na língua de boi. <laughs> Como aí. É, é? Como que luta na, em cima da língua ou com língua de boi? Então, compraram, sei lá, 70 línguas de boi, jogaram, <laughs> jogaram num ringue, pegaram dois litros de groselha, assim, ó, fizeram assim, ficou aquele bagulho <laughs> lamaçal de groselha, cara, com as línguas de boi. Você, Nossa, você já viu língua de boi? Já. É. Horrível. Parece uma pirocona, assim, cara. Né? Uma, Parece. Uma, uma, um bagulho feio, pra Preto ficando. É, é. Ah, e, e a, nossa aí nossa eu cara, ali, cara. e aquele cheiro doce, cara, de aquela, com aquela carne assim, cara, eu já tava meio azul assim, meu. E aí as minas do Lutano, aquela porra ah, assim, ó. carne da língua de boi. Eu, ah, aí, vegetariano. <laughs> 2003. Foi um vômito que você que dividiu. 2003. Que isso? Você tá falando sério, falando sério mas você decidiu na essa hora. Foi nesse dia que eu me de italiano. Eu não vou comer mais carne. Tomar no cu. Coisa <laughs> nojenta. Não, mas isso aí é. foi muito nojento, mano. Foi muito nojento, cara. Credo. Qual foi a parada mais ah, nojenta que você lembra, assim, que você. Isso eu sei que foi, mas outras coisas assim, não Trouxeira com de boa O cara não, comendo é... sendo lixo de bosta de vaca, velho. Não, mas ah. como. <laughs> Ô, mano, tava achava... mole ou tava seca? Ah, acho que eu não lembro, cara. Eu tava, sabe, eu comendo e aí, comendo, com a cara de. O cara comendo um pote de manteiga gigante, assim, cara. cara meu, o programa era muito absurdo, cara. Caralho, mano. Mas não deu nenhuma merda, nenhum processo? Nunca deu, era o maior sucesso, meu agulha. Na verdade, todo mundo amava, cara. Mas aí chegou uma hora daqueles. Ah, puta, ficou pesado o negócio ali, né, meu? Agora. É. É. Eu, eu imagino depois... ele naquela época. Eu faço o que eu quero, cara. Teve caralho, um, cara, que, que forte, foi aquele UDR. tá ligado, essa banda UDR? Que é uns caras de BH que só tem letra horrível de satanismo, <laughs> não. é funk? Mas é uhum. letra de satanismo, de, de, de travesti, de o sexo, bacana. do é pesadão assim, cara. Esse cara cantando um funk assim, em cima do pó com travesti, assim. Sabe? <laughs> Dançando assim, cara, isso assim, de tarde, passando assim, tipo. Reapresentação 4 quatro da tarde, caralho. cara. Caralho, imagina você. É. Sua avó liga TV. Meu Deus, cara. Aquilo... E tipo, ele ficou quanto tempo no ar esse programa? Três anos, três temporadas. Caralho, durou pra porra. A gente pegou também bastante aqueles é, artistas de rua, né? Que faziam a Praça da Sé. Seu Cláudio, seu, seu Adão, que, que come moeda fervendo. <laughs> né? Ia buscar eles na Praça da, da Sé e trazia ele, o Índio Chiquinha. O que, que o Índio Chiquinha fazia? Pô, teria fazer uma dança horrível, assim, cara. Era isso? É. Essa é a lembrança né? do João Gordo do Rio É, é, é. O que, que o Rio ia fazer? Era? Ele ia fazer uma dança. Escrota. Ele ia fazer uma dancinha escrota, assim, tadinho, cara. Né? Mas. Caralho, mano, eu queria muito ter apresentado esse programa. Eu, esse Não, esse programa. Não, é muito é escroto, absurdo. cara. Teve um mais escroto ainda, cara, <laughs> que foi o. Como é que é o nome, cara? Era o. Fundão MTV. Que era tipo um. Eu era um professor fascistão, assim. E tinha os alunos pra, pra eu responder pergunta. E, lógico, os caras erravam de propósito. Uhum. E quem errava tomava uns castigos horríveis, cara. Tinha umas melecas na cabeça. <laughs> e eu, burro! Idiota! essa opressora, assim, cara. Eu falei, meu, se fosse hoje, cara, programa. E na época você não se incomodava em fazer esse, esse personagem fascista, assim, pá? Cara, era. Tá zoando ali, tipo uma zoeira, né, cara. Hoje em dia eu penso que era um personagem fascista, que era um professor, filho da puta. Opressor, cara, obrigado tá <laughs> e, e os moleques estão se divertindo muito, rachando o bico ah, e é o aliás Ah, monstro, cara. É, fora esses programas escroto, cara, na época <laughs> da, da, da MTV, teve uns programas bom cara, que foi o Gordo Visita, né? Esse era ah, muito é, foda. E o. E o Gordo, Gordo Papichão, não. Como é que era o. Gorda Gogô. Gorda Gogô. Gorda Gogô, que era tinha um horário nobre, né? Tipo, um puta. Pô, quando o Gorda Gogô apareceu, ele fez muito sucesso Sim, também, é? né? Sim, é, cara. Como, o Gorda Gogô, como que era o Gorda Gogô? Cara, tinha um DJ, tinha uma banda e tinha uns convidados que sentavam assim, né? Tinha mesa. Não, não falar desse cara, mas o moleque meio aquela mesa lá. <laughs> não quero falar desse cara. Sim, velho. já é, falou pra é, caralho. É. Cara, é. E, sei lá, tinha uma banda legal. E aí sempre tinha uns, uns convidados meio que que contrastavam, assim, né, cara? Mas é. era meio um talk show? Talk show, é. fazia as perguntas e perguntava, era engraçado. Mas o lance que eu acho que eu mais curti era o Gordo Visita, porque eu, eu vi que você conversava com a galera que outras pessoas não conversavam, tá ligado? É. Eu achava isso muito fora tá ligado? Desde sempre, desde sempre. Até com o hoje em dia, porque às vezes eu queria ver alguma coisa do Brawl, por exemplo, que eu sou um mau fã. Só tinha. Caralho, eu é gosto verdade, de o João gordo, porque é ele é, parece que é o único cara que consegue falar com o Brawl, tá ligado? Então, tipo, como é que era esse seu contato com os artistas? Eles topavam na hora e falavam, não, com você eu converso, troco ideia. Eu sentia que tinha um ah, meio repúdio é... deles à TV. É, tinha, tem um monte de gente que tinha medo de mim, né? Aí é, chegava ali, você vai no YouTube, tem eu entrevistando a Cássia Heller. Nossa, e ela, E ela morria de medo de mim, cara. E eu, uma fofinho, assim, ô oh, Cássia, né? <laughs> fã. É, é, fã, né? Tanto que eu fiquei amigo dela depois, né, cara? Mas é, acho que esse jeito de falar, assim, o pessoal meio que libera sabe, caia o escudo, né, tipo, fui na casa de, do, do, do Erasmo, né, meu, falei, Erasmo, cadê seus discos? Ah, tá lá em cima, falei, não, me mostra, pelo amor de Deus, pelo amor, amor de Deus, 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 me mostra Deus. seus discos, cara. Aí ele me levou lá, eu tinha, sei lá, uns, sei lá, uns 300 discos. Nossa, eu só tinha... disco foda. Cara, é uns importados da época que ele comprou, nos anos 60, e nunca você tá lá, cara, os bagulhos com os celofane antigo, assim, cara, eu falei, caralho, cara. Falei, Erasmo, você me promete uma coisa, cara. Quando você morrer, você deixa os discos pra mim. <laughs> <E> ele prometeu. <laughs> isso, isso é, é muito sério, louco. Uma... Isso é muito louco. A galera fala do podcast e tal, mas... Ah, de, de, de trocar ideia com a pessoa e ser muito aberto, mas é muito mais fora você ir na casa da pessoa. Você na intimidade dela. Uma, uma é, coleção. Casa do Jair Rodrigues, cara. A casa do Jair Rodrigues, cara. O que você que, que viu lá que te destacou? Aquele prêmio Roquete Pinto. Ah, que porra, que porra é de prêmio? É o prêmio que tinha nos anos 60, assim, que ganhava. Era um prêmio importantíssimo. Roquete Pinto. Roquete Pinto. Eu ficava assim, tipo, benga, assim, a Roquete Finta, assim. <laughs> e, uh, uh, Não foi isso que o meu prêmio? Pelo é... Cara, então você é... viu muita casa, você viu muita coisa das pessoas. Vi. Ah, é... Qual foi a casa que mais te chamou a atenção? Você falou, caralho, que casa foda. Nossa, que era umas casas de um Sérgio Portioli aí. <laughs> gigantesco bagulho, meu. Fiquei, fiquei caralho, <laughs> Acho que tem a sala assim que eles não vão usar nunca, meu. <laughs> sala lá longe, uma puta sala longe, assim, cara. <laughs> sala longe? É, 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 sabe? E o te... Celso já ouviu falar que a... o menino não tem uma casa É, boa. É, uma puta goma cabulosa, cara. Né? É, é. E foi legal também ter ido na casa da Elda Soares. Nossa, ué, foi muito louco. Fui na casa da, da Dercy Gonçalves. Nossa, a Dersi, mano. Nossa, Fui na casa mano. da El, que maravilha, velho. Essa nossa. da El que é foda. Ela morava num apartamentinho no... Lembram? Não, ali na Copacabana. Eu era pequeno, né? Aí entrevistamos ela lá, tal, mano, e ela tinha um, um quartinho, assim, que ela, que ela tinha coleção de bota dela. As botas que ela usava, sei lá, no chacrinha, que vinha até a coxa, assim, sabe? Que da hora. É, e ela, não, vamos, vamos tomar uma cachaça aí. Não, vamos, vamos, vamos. Ela pegou uma cachaça que tinha num... Uma garrafa pet, assim, ó. Caramba. Encheu dois copos americanos assim e virou a cachada, assim, cara. Eu falei, não! Eu não acompanho. Nã, Nã. <laughs> e eu fingindo tomando água, assim, né? É nós, é o quê? É nós, é tamo é, juntos. Nossa, nossa, cara. É fiquei impressionado, mano. cara. E mano, a Dercy Gonçalves. É eu falar Dersi, Vocês porra. dois se deram muito bem, né? Porra, meu. Eu sempre fã, né? Como foi o primeiro contato com ela? Cara, foi, eu acho que. Numa entrega de prêmio da MTV, cara. Que, que... fui. Você sabe essa história, né? É. Que eu fui passar com ela, passa o chorão e me dá um murro, assim, ai caralho. Mas. Tu... Não, <laughs> não. Essa é, tá, eu não tá, sei. Tava rolando uma treta já entre nós, já faz um tempinho, faz uns, uns, uns meses. E ali ele viu o meu movimento, morreu com 190 quilos, assim. <laughs> Mas como uma senhora, pra do ter sal, <laughs> aí. No Calma escuro, aí, chorão, mano. O chorão morreu, cara. O, no, no escuro, na coxia, ele passou ali, ele me deu uma, uma cotovelada, um. Assim, tá ligado? Muito forte. Cara, não foi, não foi, não falou, É, é, é Fica da puta, né, meu? Desgraçado, né, meu? Vou, Na... vou matar esse cara. Na sua cara? É, então aí fui com a Desi Gonçalves lá no prêmio, me tive, entreguei o prêmio, me tive melhor não sei o quê lá com ela. E aí eu saí, cara. Aí eu fui no. Cheguei para um garçom e falei assim: Ô, oh, moço, eu tô precisando cortar um barbante, você não tem uma faca para me emprestar, não, <laughs> cara? Meu Deus cara céu. O uma facona para mim assim, cara. <laughs> aí eu. Com a faca assim, aí não sei quem da produção lá, o Fralda, será que viu eu com a faca? ai, ai o gordo tá, tá armado. <laughs> o gordo tá armado. E eu com a faca assim na mão, cara. <laughs> eu não ia chegar perto, viado. Lógico que não, não rolou nada, né, meu? Não vou matar chorão, que matar chorão, porra. Não, Deus, mas na, Deus, na hora, é... tipo assim, só é, tipo... É, tava puto ali, velho. Porque... Sangue quente. E é. quem, quem conseguiu te... te não, eu tiraram, eu entreguei a faca assim, cara. Só que, Pensou mano, melhor, falou, é, pra... é, é, sabe? Pô, besteira. E como é que vocês se resolveram? Então, ele lá, no, no, no mesmo dia, ele chegou pra mim assim e falou, puta, cara, vamos parar com isso, cara. Eu sou seu fã. Eu joguei toda a sua colega, minha coleção do ratos fora. Não. Falei, puta, chorão, desculpa, cara. Aí a gente ficou amigo. Ele era um puta cara, né? Sim, cara. Assim, o, o chorão era um cara muito instável, né? Você podia ser o melhor amigo dele ou você podia ser o pior inimigo dele, cara. Mas dentro de segundos. Eu, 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 eu prefiro ser amigo dele do que inimigo dele, tá ligado, meu? Na época, assim, cara. Sim. Né? E eu fiquei amigão dele, cara. Ah, ele parece ser um cara muito é. boa. Mas, tipo, e nesse contato com a DC, você, tipo, viu? Criaram mano. uma amizade? É, cara, ela deve ser, ela deve ser muito foda, mano. Ali ela é, off, Como que ela é? Assim, ela tava com 100 e tal lá já, né? 102. Tem no YouTube, cara. Vai lá, coloca lá. É, Gordo Visita, DC Gonçalves. YouTube. Não, tem lá, é engraçado. Caralho, ah. mano. E aí, tipo, você ficou. aí Logo depois a MTV foi mi ano, né? Cara, eu acho que a MTV ela começou a miar quando, começou, quando eles começaram a dar mais suporte pro pessoal do stand-up, né? Que começou foi comédia, MTV, aquelas coisas Tinta assim, categoria. né? categoria. É. Aí Ai, meio que verdade. começou... No, o Adnet, aquele programa 15 Minutos, que era sensacional o programa dele, cara. Mas aí começaram a virar o foco pra isso aí. Ah, entendi. A audiência pega de surpresa, é. né? E começou a entrar no negócio da internet, né? Aos poucos foi... E foi meando. E como que foi que você descobriu o YouTube, a internet? Pra você foi uma novidade, assim? Ou você Pô, então, relutou um pouco? Há uns anos atrás, um amigo meu falou, meu, tem um bagulho louco aí que chama YouTube. Eu falei, é mesmo, cara? Que tem, meu? clipe de metal. Comecei a colocar as bandas, começou a aparecer. Eu pirei no YouTube, cara. Falou. O YouTube foi a alternativa, né, meu? De, de, de TV aberta, cara. Quem assiste TV aberta hoje em dia? Eu não assisto. Só, assim, só tem merda, cara. <laughs> só tem bagulho crente. Esses bagulho de boi. É, verdade, é, É verdade, é verdade. Uns bagulho de igreja, né? E porra, mano. Os programa um, é, ruim é, pra ruim, ruim, caralho. Tudo ruim, cara. Não, não ruim, tem um cara, programa não é. bom. Deve ter. Eu assisto YouTube eu fico assistindo um monte de coisa, cara, tá ligado? É verdade, é né? É a TV do, do momento, né, meu? É o, é, o que, é o que tem pra fazer, cara. Então desde o começo você gostou do YouTube. É, YouTube é uma puta ferramenta, cara. Mas é. aí você pensou em fazer o teu ali já? O... É, eu já tô usando já, meu. O panelaço programa panelaço, cara. Ele já tem já uns, sei, uns 300 convidados, cara. E só convidado bala, né? Foda pra caralho. Né? E agora a gente tá fazendo lá na, na, na nave ninja, né? Na, na, Eu na vi que vocês deram uma ninja. remasterizada, né? Sim, né? A gente tá fazendo lá com, com, com a mídia ninja, né? na nave mãe lá. E a gente tinha o patrocínio da Vans, só que a Vans agora cortou o patrocínio. E estamos precisando de patrocinadores. A gente fez até uma... Alô, anunciadores. É. Aí pro programa, e eu fiz aqui um lance aqui, cara, deixa eu ver que eu não... Fala, fala para nós, meu. Mano, padre. panelaço eu sempre paguei um pau do caralho. É. Inspiração também, né? Pra caralho, principalmente porque, mano, só levava Ó, a galera que A gente curtia. fez um catarse, cara, né? Pro pessoal ajudar aí, né? A gente, né? Pra ficar sócio nosso, né? Mesmo. Sim. Né? www.catarse.me barra panelaco underline 2022 se vocês puderem colocar na telinha aí. Por oh. favor. Ô, rapaziada, o é... que quiser, né, mano? Chega é. aí com a graninha pra fazer. Pra... E aí, como é que é? Vai virar só? Vocês vão anunciar a galera. Não, e tem, e tem o Pix também. Panelaco22gmail.com, cara. Isso aqui, cara, é pra gente conseguir pagar a técnica nossa, nossa né, cara? Caiu o patrocinador. Aí é então, ruim. Aí é ruim, cara, porque pagar pra fazer, eu, eu adoro fazer, cara, mas pagar pra fazer é triste, cara. Né, é triste, dá, dá tristeza. Então, você que quiser. Dá uma Patrocinar, força, né? Né? Exatamente. Hum. Tem o Pix e tem o... com que é o nome? Caterze? Que C fala? Caterze. Caterze. É. Catarse. Catarse. .catarse me né? Barra, panelaco, underline 2022. É isso aí, rapaziada. que ah. quiser virar sócio aí do panelaço, fica, fica à vontade. É, não, não, não tem prêmio, cara. É só pra não deixar o programa morrer, porque é o programa tão legal, então, velho. Então, é, exato. Você que é, gosta, mano, é. dá incentivo. Que, inclusive só leva a pessoa foda, a pessoa que eu gosto pra caralho. Eu, eu tava assistindo recentemente o do Galo. Ah, do Galo é foda. Sou aí, muito cara. fã do Galo, é, mano. O Galo é foda. Galo, é... Galo de luta. Muito pica. Ele veio aqui recentemente inteligente também. Inteligente pra caramba, cara. É foda, cara. Ele é muito inteligente, mano. É. Só que ele fala de uma forma que mais pessoas entendam, entendeu? É, uma forma simples, que chega Sim. em todo mundo. Então, João, você sempre foi amigo também da galera do rap. Eu vejo que você tem um corre com a galera do rap muito foda. Puta, eu tenho mais com o pessoal da antiga, né? Eu tô junto ali, quando o de lançou a cultura de rua, aquele uhum. disco cultura de rua a gente estava na mesma gravadora que era o Dourado, e eu já sempre gostei né, tinha o lance do Beast Boys também, né meu, e aquela coisa, eu sempre procurei escutar rap, cara e aí quando começou a pipocar, pipocou Racionais, cara, aí foi foda né? Não, não aí não teve pra ninguém, né Deve, filho? teve pra ninguém, cara, eu, eu lembro que 90, 91, cara, 92 eu fui no show do Palmeiras, que foi é, eu acho que o Public Enemy e tô com racionais também, que eles entraram no bagulho. Que eles invadiram, né? É. Como que foi isso aí? Hoje que o Public Enemy tinha convidado eles assim, tava no mesmo, tipo assim, o Racionais... eu lembro dessa história que eu vi lá no no panelazo. inclusive assistam o Panelaço Cobral, ter com esse blue muito foda. E aí o que tava rolando foi que eles descobriram o hotel de o Public Enemy tava, e falou, mano, nós tem que ir lá conhecer esses caras, né? nós é fã. E aí eles pegaram os caras meio que entrando no elevador, oh, nós esses caras não sei o que não faz um som, não sei o que Se conheceram e os caras falou assim por alto: ah, abre o nosso show. Nossa, velho. Só que, tipo assim, foi por alto. Só que aí o que os, os caras fez? No dia do show, eles, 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 invadiram, foram lá, eles pularam foram lá e cantaram, né? Cantaram, pelo cantaram, que o Brown contou né? cantaram. cantaram. eu tava. lá, cara, tava com os manos, assim, cara, os manos dando esquerada, Eu falei, porra, esquerada é foda. <laughs> e você já conhecia o Brown desde essa época? Então, o Brown, cara, eu colei com os caras, mas os caras tudo sempre foram meio meio cara fechada com boy, né? E a gente não é boy, porra. E né? eu lembro que uma vez, cara, eu namorava uma mina e essa mina era judia. E ela tinha uma banda e ela foi tocar em Santos e uns Nazis de Santos isso aí, em 1992, cara. Caralho, nossa. Os nazis de Santos foram lá e fizeram saudação pra ela e, sabe, jogando umas melecas nela, tá ligado? E ela ficou puta, cara. E eu fui. Caralho, ela era tão escancarado nessa época. Sim, 92. Já tinha já foco já de, né? De, de celular nazi, White Power todas tá, essas coisas todas. E aí, eu fui no show do Racionais, colei nos caras e falei, ó, oh, que eu ia na, na música racista Otários, eu queria entrar. E fazer um, um protesto, cara. Né, um, quero discursar. É, quero, quero falar uma, uma coisa, né? Foi a primeira vez que eles liberaram. Liberaram. Mas, as, as eu entrei e falei, ó. Aí falei um monte lá, né? Contra os nazis da época lá, cara. E tinha, é. você sentiu que, óbvio, mas tem uma galera que meio que se incomodou falou: Que esse cara falando tudo isso? É, aí? então. Aí nesse momento, cara, eu acho que eu peguei simpatia, pelo menos pelo Brown, né? Ficou com simpatia por mim. E uma vez eu fui no show do Racionais é, no Tucuruvi. E cheguei assim, tipo, duas da manhã, e os caras foram chegar só cinco da manhã. Eu fiquei muito louco, velho, <laughs> antes do show, cara. Eu fiquei. Aí vi os caras, tudo. Aí eu dei um... o Braum me deu um boné, eu dei uma touca pra ele e meio que selou ali uma simpatia ali, né, cara? Caralho, muito né? foda. Teve um cara que você conheceu que eu queria saber como que ele era no. No off, o Kurt ficou bem, mano. Puta, o, o Kurt eu conheci assim, de rápido, porque a minha história vem de antes. Vem com o cara lá do, do Full Fighters, o David Grow. que na época, na época, em 89, ele era baterista de uma banda chamada Scream, uma banda de hardcore dos Estados Unidos. E aí eles estavam tocando num lugar lá e a gente foi lá e tocou também. Eu, eu acabei conhecendo o cara, comprei uns um discos, o cara tem a tatuagem, a mesma tatuagem do mesmo cara que um italiano que fez tal, e beleza, passou o tempo. Isso foi em 89. Em 90, 91, 92, eu pego o disco lá, tá lá o cara do Nirvana. Falei, olha, o David tá no Nirvana, cara. Nossa, que foda, que cara, é, é. Que legal, cara. Aí passou em 93, de Rock, Nirvana no Brasil, eu colei na banca, né, meu? Falei, pô, vou colar, o David me conhece, né, meu? Não deu outra, cara. Como que foi pra ele te achar? Esse... Eu fui atrás, no Max de Plaza, cara. E aí logo que ele te trombou, ele falou, ô. Então, mas, mas, foi... a, a, mas a história é muito louca, porque chegou lá, tava o, o, um gordão, cara. Eu falei, que esse cara, eu conheço. Era o, o guitarrista de uma banda chamada Exploited. Ele tava de road, do Cut bem. E o cara me conhecia de outras tretas. Meu, assim, o um mundo desse tamanzinho, né? <laughs> e no final eu tava num, num, num esquema poderosíssimo, ali junto com, sei lá, com todos eles, aqueles povos lá, tipo, Red Hot Chili Peppers, El Seven. Você chegou a trocar ideia com alguém do Red Hot? Ah, não, as puta, mano, nem se trocar ideia porque, né? Não tinha como. É, mas a, os caras estavam tudo lá, assim, com a gente, cara. Mas, tipo, como que funcionava esse batidor desse festival, por exemplo, para cada um no seu camarote ou a galera ficava, tipo, num, num camarotão assim? É, ficava todo mundo do lado do palco assistindo, que tinha os cursos crachá, cara. Eu fui fazer uma treta, uma, uma treta de pipoca com os caras do, do Alicentens, tá ligado? Essa banda, Alicentens. Puta, pior. Já ouviu falar. Já ouviu falar, né? O que, que rolou? Esse, <laughs> esse, esse, esse vocal até já morreu, já esse cara aí. O cara morreu de overdose, de heroína e tal, cara. Era é 11 da manhã, assim os caras queriam uma droga, eu falei, eu arrumo pra vocês, né, cara meu. Aí eu fui, liguei pra uma amiga minha e falei, ó, os caras estão, os gringos, eles querem comprar, mas a cobra deles o preço em dólar, lá que eles pagam, lá, 120 dólares. Pra você dar uma lucrada também. É, é. é. e aí a menina, os caras compraram 10 gramas, eu fui com os caras do Alice a pé, pela Pamplona, assim, a Paulista, desceu até na casa da amiga meu lá embaixo da Pamplona, aí os caras pegaram. A, a, a parada, deram uns tecão, 11 da manhã, assim, cara. Os caras ali sentiam pego, assim, na Paulista, tudo perdido, cara. Nossa. Falei, Olha esses caras, velho. Mas você ganhou dinheiro? Não, não ganhei nada, só fiz o um, um, um intermédio. Quem ganhou foi meu, meu amigo lá, cara. 11 <laughs> da manhã na Pamplona, é, os caras trincados, os ali quer Quer dizer, essa banda é grande, velho. Essa banda é grande pra caralho, cara muito tipo é. internacionalmente sim a banda grande da época do grunge ali uma das bandas mais poderosas que tinha assim cara junto com nirvana essas coisas e assim, João cara. tipo você fala da. por diversas entrevistas já vi você fala que você teve uma fase muito louca mas tipo assim nessas fases cara porque eu também sou um pouco louca assim mas vamos dizer não no níveis absurdos que eu já vi histórias suas tipo Teve algum momento que você falou, mano, caralho, se eu continuar assim, eu vou morrer, porra. Teve, várias, várias vezes, cara. Várias vezes. Qual foi a primeira vez que você falou, caralho, eu tô, eu tô... Cara, eu já escapei de boa várias vezes, né? Uma vez eu tive uma overdose de speedball no banheiro do Lovier, cara. Speedball, você mistura heroína com cocaína e cheiro, o bagulho. Meu Deus! Aí me deu um chips, assim, que eu caí gordão de 200 quilos de costa ali, que eu chamar os bombeiros pra me tirar do lugar, cara. Aí, é... essa aí você falou... É, eu podia ter morrido, cara. Podia ter dado uma overdose em mim, de nem eu tinha morrido. Só que eu não morri, cara. Meu Deus é. do céu. Mas quando foi o que você falou assim, que nem o lance da do, do língua de boi na groselha, que você falou assim, mano, basta. Deu também de, de, nesse nível aí, <laughs> ah, né? Ah, agora sim é velho, cara. Você vai ficando velho, não dá pra fazer balada, cara. Não dá pra fazer balada, bicho, cara. Saca mesmo. Você, é, cada, cada porre que você toma é uma semana doente, cara. Três dias doente. Verdade, mano. É, Verdade. É ruim demais, cara. E também, né, acho que vai aparecendo os filhos, também você vai criando a consciência maior. Eu mano, agora tem um moleque, uma menina pra eu. Pô, eu gosto, cara. Eu gosto de beber, cara, tá ligado? Eu gosto de ficar doidão, cara, tá ligado? Mas não dá, cara. Não dá simplesmente. Uma vez por semana, pelo menos, dá pra ficar doidão? Não, nem uma vez por semana. Em 15, em 15 dias. É, sei lá. Eu tô numa fase agora que eu preciso tomar vergonha na cara e prolongar minha vida aí, meu. Mas você tá se cuidando, porra? É, tô, eu tenho, sempre tento, cara. Tô me cuidando desde sempre, velho. Até a minha luta contra a obesidade, assim, é uma batalha muito pessoal, cara. Saca? Muito difícil para mim, cara. Né? Desde é, molequinho é, você era gordinho? Desde moleque. É eu contra mim mesmo, cara. Saca? Meu? não eu tô ligado. Eu... É. A gente tá ligado. a é Pô, eu já fiz vários procedimentos. Já que era pra mim tá tipo um palito, meu. Saca, meu? Só que eu sou muito louco. Tem que operar a cabeça. Operar a cabeça que vai... Saca, meu? Que né? se tivesse uma operação, né? Pra, pra Mas você H3. já fez bariátrica? Já? Eu fiz bariátrica em 2003, eu perdi 80 quilos, cara. Caralho! É. E aí? E aí engordei de novo, cara. <laughs> e, aí, e aí? E aí engordei de novo, cara. Fui engordando, aí eu fiz umas dietas, saca? Uma época aí eu perdi uns 20 e tantos quilos, fiquei magrão. Aí voltou monstro de novo, cara. É foda, muito, né? Muito louco, velho. É. E bariátrica, eu tenho uma irmã que fez, né? É uma... É uma cirurgia invasiva pra caramba, né, mano? Tipo, você fica um pouco debilitadinho, né, na época. Ah, meu, eu. Saca, ah, não pode beber. Não, eu virei mal, mal bêbado, cara, saca, meu? <laughs> você nem. É, né, é meu... Fez a cirurgia e falou, foda-se, estou magro, vou é. continuar vivendo da forma que eu vivi. É, mais ou menos isso, cara. E agora, cara, agora eu... como é que tá as coisas pro futuro, assim, que você tá planejando fazer? Você tem projeto em mente pra cara, idealizar? Cara, muito, muita, muita doideira, cara. Primeiro que eu tô numa uma cruzada aí com a minha esposa, que é o Solidariedade Viga, né? Vocês ouviram falar nisso já não eu já vi você falando é sobre. o solidariedade vegan que é um projeto nosso que a gente faz marmita vegana para entregar para morador de rua nossa falou e quando você entrega qual é, é Como... eu eles não, gostam eu não, eu não entrego a gente a gente começou a fazer essas marmitas no começo da pandemia a gente mais de 80 mil marmitas caralho é sabe, isso aí com o pessoal doando umas, umas doações e tal cara e aí a minha esposa, ela, ela se enveredou pra outras paradas, cara, tá ligado? Começar, sabe, é, fazer, arrumar água pro morador de rua, né, arrumar emprego, saca? Umas uma coisas social muito loucas. Trazer assim. de volta, né? É, o cara mesmo. É, porque, sabe, a gente se envolveu num lance que não dá mais pra sair, cara. Que é a solidariedade com o pessoal da rua, que tá sofrendo pra caralho, cara. Porque acho que tem um lance, eu entendi o que você tá querendo dizer, porque a partir do momento que você sabe, você tem noção do que tá acontecendo, se você volta... Pra. Tipo, saber ignorância de antes que, tipo, ah, foda-se. É, ali, conhece de perto da Você é filha situação. da puta, né, mano? Porque, que... porque por isso eu entendi o que você quer dizer. Quando você falou assim, não tem mais. Não tem como eu voltar atrás. Porque você tá dentro da parada, você sabe o que acontece, né, irmão? Cara, eu ando sempre com um pacote de arroz, de feijão no, no, no carro, tá ligado? Por hora que parar, vem alguém, você pega e entrega, cara. Sabe? É... Tem algum, algum jeito da galera também de te ajudar nesse seu projeto? Tem, tem, é só vai no, no Instagram Solidariedade viga Dá pra colocar aqui? da a gente vai colocar tudo na descrição é, depois. Vai lá e tem como... A, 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 é do Pix, tem um monte de coisa ali pra ajudar ali, cara. Então a galera é. consegue também ajudar. Então a, a sua mina também encabeçou isso com você? Encabeçou. Ela ela é a linha de frente, né, cara? E eu fico atrás ali, cara. Saca, meu... Eu já fiz é, com ela umas, umas ações, mas eu fico mais na retaguarda mesmo, cara. O que mais você tem que você tá, vai fazer? Cara, eu, eu, pra eu, tô, agora. eu tô fudido, velho. Porque na pandemia eu fiquei em casa ali, fiquei muito louco em casa ali pra fazer coisa e acabei fazendo vários projetos hum. de música. Quais? Quais? Primeiro, um amigo meu, que é o Antônio, do Corsos, ele falou, Gordo, vamos fazer uma banda de death metal. Você sabe o que é death metal? Irmão, é Você sabe deu rap. rap, é <laughs> death metal. Falou... <laughs> ah, então <laughs> eu sei o que é. Ah, é... Isso as letras satânicas assim eu falei vamos fazer então vamos aí aí fizemos a música a banda chama Lockdown fizemos as, ele fez as músicas eu cantei via WhatsApp é, o cara mandava a música eu cantava em casa mandava para ele muito louco isso aí cara e aí saiu disco disco sabe saiu esse foi o primeiro projeto o segundo projeto eu juntei com os Rockabilly nada a ver com Death Metal agora com os Rockabilly lá do Arujá que se chama trio os caras tocam rockabilly, aquele baixão de pau, aquele ponga, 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 ponga. <laughs> Guitarra acústica, baterista de pé. Peguei as minhas músicas do Ratos, com o Chaveco de ser uma homenagem aos 40 anos de Ratos de Porão, né? Aí eu fiz as versões rockabilly das minhas músicas do Ratos. Caralho. Ele saiu vinil também, saiu demais, cara. É demais. E a galera curtiu? Curtiu pra caralho, tá dando show caramba caramba. É... Consegui fazer um disco novo do Ratos de Porão, que é o Necro... Necropolítica, né? O Juninho saiu de bicicleta louco por aí, foi lá na casa do João, pegou o João com as bases, montaram uma base, foram pra casa do Boca, foram pra Santos, montaram as bases. Quando eu vi, tinha 12 músicas para mim. Pô, colocar vocal, velho. Caralho. Falei, fudeu, né, meu? Caralho, porque exige pra caralho também, né? É, 12 músicas. Falei, fudeu. Falei, pô, então vamos, gra vamos gravar o disco, que a gente vai fazendo e vai gravando, cara. Então a gente fez o disco no estúdio, praticamente. Nossa, que eu, foda. Eu fiz 12 letras, tipo, em 10 dias. Caralho, rápido pra caralho. É, a, o disco assim é meio uma opereta, né? Porque vai, gira tudo ao meio dessa distopia que a gente tá vivendo. Né? A sessão do fascismo, negacionismo, terraplanismo, pilantragens <laughs> em geral, cara. Sabe? Rola em cima disso, cara. Dá, né? Mas ficou bom, mas é. Aí, músicas que a gente não, não ensaiou, cara. A gente fez no estúdio. Já tava fazendo show com essas músicas? Já tá. Pelo menos umas três, quatro a gente tá tocando já, cara. Né? E, é. e o último projeto é o Brutal Brega. Botar o brega, eu, eu esse projeto é o seguinte, cara. Não era a minha intenção fazer esse projeto. Um amigo meu, Valdério, batista do Viper, guitarrista do, ai cara, eu esqueci o nome da bandinha dele, falou, ele do Toy Shop, que Toy Shop. Ele me mostrou um projeto dele que era ele cantando umas versão brega, tipo Sidney Magal, coisas assim, Ramones, tipo, tipo Ramones, cara. Falei, falei meu, não é você que tem que estar, é eu que tem que cantar isso aí, cara desde então, na pandemia, a gente vem fazendo, fala, oh, grava essa, grava essa, grava essa. tá pra caralho, mano. É, a gente conseguiu juntar umas 35 músicas, velho. Caralho! É. Dessas 35 músicas tá saindo o disco agora, saiu já o, o single Fuscão Preto, uhum. que tem no, no Spotify, pode procurar aí. Favor, tem, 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 o, tem o clipe também no YouTube, também Fuscão Preto, e saiu agora do Ciganinha do Almir Rogério. Que é umas músicas bregas, né, cara? Mas assim... E vamos lançar um disco, lançar vinil, tudo isso aí na esportiva total, cara, porque isso não, não é nenhuma novidade. Né? O pessoal já vinha fazendo isso antes, cara, tá ligado? Tem um Mirão na cabana dele tá fazendo. Falou, tem ó, quem mais quem fez isso aí? O Vanderbildeiro, quem mais fez, cara? Um monte de gente fez isso aí. E eu também tô fazendo, né. É um bacana, ah, bacana. Da hora, é, vendo, é, vendo, é, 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 meu, é, tá engraçado pra caramba. Pelo menos estamos me divertindo. Cara, tem umas versões muito loucas, velho. Eu cantando Verdes Campos do Meu Lar, do Agnaldo Timóteo. Com voz de algum, sabe, meu? É engraçado. Me, menudo. <laughs> da hora. É. Menudo eu quero ver. <laughs> o bagulho ficou tão doido, cara, que a gente começou a cair pro MPB. MPB no 70. E começamos a gravar umas coisas meio. Sai Guarabira, Caetano Veloso. A galera do MPB não fica puta? Com os... Não, cara, eu mostrei pro Caetano Veloso, mandei pra ele. Ele achou lindo, mandou um áudio pra mim. Falou, João Gordo, que demais. É, explicou a música, assim. Eu falei, porra, cara, o Caetano Minuto gostou Caraca, da parada, que cara. Que louco! Foda-se, se ele gostou, é... foda-se. É panela... muita, muita música, velho. Muita música. Eu tô entrolhado de música, meu. E o panelaço tá, tá nesse processo assim que arrumar, ele tá, volta. Tá nesse processo. Não, a gente, tá fazendo os programas, tá fazendo. a gente tá fazendo os programas. A gente precisa só de apoio pra poder manter a nossa técnica e ter uma grana ali, né, cara? É, a gente tá ali apoiado pela mídia ninja ali no espaço deles, que é ali no Cambuci, cara, um espaço demais. Estamos ali engendrado ali com o pessoal. Ali, né? E vocês gravam toda semana? A, tá gente, semana? a gente grava de quatro em quatro programas, que faz um programa por semana, né? Uhum, então uhum. a gente grava de, tipo série de quatro, assim, cara. Mata um mês, assim. É, né? é. E se algum safado não conhece ainda, qual que é o canal pra galera colar lá? É o Panelaço barra João Gordo, João Gordo né? O programa, programa Panelaço, João Gordo Panelaço. Só colocar no YouTube. Sai de que dia? Sai de quinta-feira às 10 da manhã, cara. É bom, mano. É. Eu não, já assisti vários. Porque... Bom pra caralho. Não, falou pra audiência, por favor, assista e acompanhe tudo que o jogo falou. E você que pode ajudar. Tem o Pix que ele falou aí, por favor, né? Tem muita gente que, que foi entrevistada ali, cara. Muita gente, cara. Tem alguém que você não entrevistou, que você fala assim, puta, esse cara, ou essa mina, eu queria conversar, mano. Tim Maia, velho. Caralho, ia ser muito. Pss, não, eu não conheci o Tim Maia, não sei como. Você não trombou, não, não esbarrou com ele. Nunca. Nunca ele morreu, eu não conheci o desgraçado. Puta, mano, o Timar parecia ser. É, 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 é bem, bem, bem louco ele, cara. E eu queria também ter conhecido também o Raul Seixas, cara. que era outro retardado também, cara. <laughs> A gente tava agora no fim de semana na praia com os nossos pais. Acordei um dia. Veja! Falei, vixe, meu pai, minha mãe, nossos pais. Cantando, Vamos. mas gritando, Raul Falei, cara, que foda, muito foda. Esse cara era foda. Oh, assistam aí o, o doc dele, é bem interessante, cara. Caralho, não sabia é. que tinha sido o doc dele. Quem que, um é, que, que, já... acho, que, acho, que acho que tem no. no... Netflix, Na, numa dessas e... plataformas aí. Quem com que, um que, infelizmente, não está aqui que você constaria? Chorão, ter, né? com certeza. Chorão. Mas ele falou o Timar, eu falei, nossa, o Tim Maia, é, é muito o Tim foda. Maia. Só não sei se ele viria, né? Mas <laughs> eu queria muito. Não, a gente ia fazer. Eu ia chamar ele com carinho. O Chorão, acho que ele tinha. Não, falou do Tim Maia. O Chorão, acho que colaria certinho. Ah, o Tim Maia não é assim. Ah, não, o Chorão é mais fácil chorando que o Tim Maia. É, o Tim Maia o, fala, não preciso é... falar com aqueles dois gordos é, é filho da puta. Bem isso mesmo, cara. É. <laughs> é mesmo. Bem isso. João, vou ler aqui as perguntas da galera que mandaram pra você. Manda aí. E Eu vou começar aqui com o Fabrício. Fra... Fabrício falou que ó, João. Além de seus programas, o que você gostava de assistir na MTV e como eram os bastidores da emissora? Puta, ali era uma fumação de maconha ali aqueles, aquelas, <laughs> aquelas escada ali, ó, aquelas escadas... Só rolava isso. É então, é o pessoal era pô meu, era feliz não sabia, cara. Era legal. Era legal para caramba, cara. Né? Os bastidores todo mundo era amigo. Saca, meu? O figurino era Moxalinha, assim, meu. É... Tinha uma liberdade. É, era bem legal. Ah, mano, a MTV era a de todo hum. adolescente jovem, assim, tá ligado? O meu era demais. O Sérgio falou aqui, ó. Se você pudesse escolher um momento da sua trajetória para viver de novo, qual seria? Puta, cara, não sei. Eu acho que é o que os shows do Ramones lá, cara. Que eu já falei, já, cara. Foram três dias que a gente abriu o Ramones aqui no Damachoque. Foram... Foi, foi muito doido, cara. Que honra. É... Dessa. Os, mas era tipo três shows deles aqui. É Vocês show... abriram os? É, três shows em seguida. Caralho. É. Aí sim. Eu já dei coice, né? Rolei no chão, assim, ó. Virei mesa. Falei, foda-se. Foda-se, eu vou causar. Vou morrer. Cabeça <laughs> na parede. Eu assim. vi... <laughs> Você eu falou, imagina, mano. Três dias, cara. Eu, vou, eu vou abrir pra. vou é, matar, um Foi ataque. em 91 isso aí. Caralho, Nossa, mano. É, assim. 91. Deve eu ter hoje... tirado onda pra caralho. F falando, falando... Que eu... <laughs> quase morre. É, quase morre, cara. Caralho, bateu na cabeça. Dá, você tinha um ano de idade. É. Eu nem aqui tava. Eu cheguei, assim, no Dama Choque por trás, cara. que eu cheguei, tinha uma rota parada e os quatro Ramones na parede, assim, ah, ó. Ah, o Tires tomando enquadro da rota. Tomando enquadro da rota, assim, cara. Aí eu cheguei pro tenente e falei, tenente, o cara são os Ramones, cara. Ele, ele falou, encosta você também aí, e eu, caralho, eu, eu cheio de droga no, no saco, assim. Né? Deu, né, cara? Você foi se ajudar, se fudeu! É, se fude, me fudi, cara. Aí só bateu assim, entra, entra com os caras gringos, cara. Meu Deus é. do céu. Mas depois ficou tudo bem ou vocês? Ficou tudo bem, ficou tudo bem. Encosta você também, é, ou seu gordinho? Ah, é, encosta aí, gordinho. Se fudeu. Ah, o Jean Rangel falou aqui, ó. O que você acha do Didi Allen? Acho que é assim que ele é, Puta, né? Puta, adoro, cara. Hoje em dia ele teria algum espaço? Vi que tem um boneco dele. Lógico que tem, eu tenho. O Didi Allen é um cara um escrotão, assim, cara. Que ele eu precisava tocar, ficar pelado, ficar muito louco, cagava jogando as pessoas. Caralho. Era com uma atitude punk escrota, assim, tá ligado? Das tatuagem horrível, de assim, banguelo, louco de heroína. Ele se matou, morreu. Só que ele tem uns discos legais, cara. E fazia isso aí no show, né? Ele tacava cocô nos outros? Ele tacava cocô nos outros, pelado, com pintinho minúsculo assim, cara, de bota. Tacava fogo nele mesmo. A... <laughs> Caralho, é versão zóio. É... <laughs> e tinha uns fãs, né, meu? Aí uns... ele, ele, ele gostava de apanhar. Aí ele ficava provocando as pessoas pra bater nele, cara. Caralho, mano. Qual que é o nome essa, desse? Esse era Didi Allen. Didi Allen, é GG Allen, com dois L. Chegar em casa eu vou pesquisar, Didi é Allen. Essa era a performance dele que pica. E a galera então da frente galera... ali ia pra tomar bosta na boca. <laughs> yes! Eu gostava, lógico. Com certeza. <laughs> é. Meu Deus do céu, esse aqui. O Maurício Martins falou aqui, ó. Salve, seus lindos, João. Meu tio é punk desde. Desde sempre, vulgo Coyote. ele sempre conta de uma treta que você em Santo André que zoar a sua Brasília. Conta mais sobre isso, por favor. Abraço, sou <laughs> fã demais. Cara, eu nunca tive uma Brasília na vida, cara. Eu, eu fui ter carro, eu fui aprender a dirigir só quando a minha filha nasceu, em 2014, cara. Então é uma... uma 2004, onda... 2004, 2004 eu aprendi a dirigir, cara. Isso aí é... O, o meu primeiro carro foi um Focus usado, um automático. Então isso aí é mentira? Lógico. <laughs> Cara, os caras inventam outras histórias minhas, cara. Eu vi um cara na internet esse tempo atrás falando aqui, no caso, que tinha um símbolo, um cara no de juízo de fora, uma história mirabolante, assim. Eu quero quem é esse cara, velho. Quem é esse cara? Aí chega, tipo esse aqui, né? Esse cara, chega, ah, ô, meu pai estudou com você lá no Gregório de sei das quantas. falei, cara, eu nunca estudei no Colégio Gregório, não sei das quantas, cara. É muita história que conta a minha, cara. A sua deve ter muita história que é. conta. Não, é porque a galera pega ele contando as histórias dele de maluquice. O cara fala, não, eu vou contar uma e vou falar que eu tava com ele também. E se ele não lembrar é porque ele tava doido. É, né? é exato. Eu, eu vi esses <laughs> dias, tinha um cara me xingando na internet. E o cara, não, porque esse cara é uma cuzão, cara. Eu dei carona com, pra ele em 1990, cara. O cara nem olha pra minha cara hoje em dia. <risos> <risos> Com certeza. Foi só uma carona. E é, o cara falou uma carona como se fosse também, meu Deus. Caralho, velho, eu não consigo lembrar muito bem das coisas assim, cara, né? Te entendo, eu também não lembro. A Paula falou aqui, ó. Você fez muitos reviews de músicas na MTV na época que o Emo surgiu e ganhou força. Como foi pra você lidar com esse choque de estilo? Puta, eu fui cuzão pra caramba, cara. Pra já rolar os Zemo, tadinho do Zemo, né? Deixa eu só queria chorar. eu né? só queria chorar, cara. Só queria chorar. Sem contar, assim, que gente, naquela época, assim, tinha uma homofobia lascada também envolvida no bagulho. Caralho, com as calças, os é, tiros, é, roupa, é, tudo. Então, saca? Eu, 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 todas essas coisas que eu era escroto, assim, eu me arrependo, assim, tá ligado? De, de, de ter falado, de ter feito. e Te é. Até aí, na Bonazzi, falou aqui, ó. Você já entrevistou muitas pessoas interessantes. Quem você ainda não teve a oportunidade de conversar, que gostaria? Agora, um, um que tá vivo aí. Um que tá vivo? É. Deixa eu ver, deixa eu ver, um deixa eu ver. Que tá viva. O Nham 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 Quem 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 Cara Ou um outro que já foi também, né? Ah, Você não... Caralho, cara, não sei, cara, não sei. Martim da Vila? Nossa. Não, Martim da Vila é foda, hein? Mas Martim da Vila morreu ou morreu, morreu? Não, não morreu, caralho. não, cara. Paulinho da Viola? Caralho, da Viola é foda. Eu queria muito conversar com o Zeca Pagodinho. Zeca Pagodinho é meu amigo. Você já gravou uma com ele? Né? Já fui na casa dele, cara. Ele bebe muito mesmo? Cara, ele fica tomando cervejinha desbaratinada assim, o seu tempo inteiro, cara. Obrigado. Quando foi a tomou 18 litros é, de É, é, é. Mas o Zeca é outro que vai falar: ah, não precisa ir lá. Não, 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 não precisa. Quer fazer um é. churrasco? Não é? Faz. Não é ficar trocando. Não. É, é. O Zeca, ele. Eu, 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 foi um pouco antes de eu virar, virar vegetariana, né? Eu, eu fui. No Zeca, eu fui virado numa balada. <laughs> e chegou lá no Zeca, cara. Eu tomei um Prozac, cara. Eu comecei a tomar café, bem bem, bem em cima. Fiquei muito louco de Prozac. O né? que, que é Prozac? É um remédio pra, pra que, sei lá, de. Te dá um ânimo? É, é. E eu fiquei muito louco de aqui lá do, do Zeca Pagodinho, cara. Eu lembro que ele fez um. Mandou fazer um cabrito pra nós comer. <laughs> eu olhei naquele cabrito, assim, falei, caralho, cara. Eu... Será que eu como esse cabrito, cara? Comeu? Puta, então, eu tava meio nessa transição do vegetariano aí, cara. Aí ah, falou, ah. É. Mas isso você ficou antes de entrevistar ele, sem entrevistar? É, cara. Ah, meu, foi uma cagada, cara. Foi, cagada. foi, foi ruim. Foi ruim, foi ruim. Sabe quando, quando bate errado o bagulho? Sim. Eu já tava virado de outra coisa. Aí fui tomar o Prozac com cerveja. Aí o, oh! o negócio fez um XYZ na minha cabeça que eu fiquei mó. Ai, caralho. Fudeu, cara. E o Zeca falando. longe, Você assim. <laughs> tá legal, gordo? Lá, Falando lá num túnel. Zeca! Lá... <laughs> ah, <cara! Vai. risos> Saca! Eu fiquei imaginando a produção que trabalhava com ele, tipo, mano. Mas você sabia bom, disfarçar bem, então? Puta, mano, se. Eu, eu, eu lembro que eu dei uma, uma guelinha, assim, foi bem no final do programa, assim, que o negócio bateu forte, assim, cara. estranho pra caramba. <laughs> mano, não, fazer entrevista é. assim é foda. O Kaique, pra finalizar aqui, ele falou: satisfação. Por que você acha que muito punk e roqueiro viraram conservadores depois de velho? Cansaram de lutar ou viraram tia do Zap mesmo? É, tia do Zap mesmo, cara. Não sei, cara, esses caras não. Né, os caras ficavam na vila deles ali e pensavam igual ao pensa em 82. Sabe? Porque 82 também era assim, cara, tro troglodita, cara. Acho que pelo fato de eu viajar o mundo com o Rato de Porão aí, tocando pelo mundo inteiro e conhecendo novas sabe, culturas, no, novas né? Novas culturas, novos sons e novas... rolê, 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 você vai abrindo a cabeça, vai entendendo um monte de coisa, cara. Porque esses, esses preconceitos de brasileiro de raiz, de berço, Sabe? Eu tenho um monte de preconceito de linguagem. E eu, tô, eu fico tentando ser nesse mundo que a gente tá vivendo, que o mundo mudou, né? O mundo mudou pra caralho, cara. Uhum. Ser uma pessoa melhor, velho. Eu não quero ser um filho da puta. Eu já fui filho da puta, já, cara. Sabe? Eu quero ser uma pessoa melhor. Mas isso que é foda, é você Mesmo... poder olhar e falar assim, pô, eu fiz isso aqui, não achei legal. E mudar, mano, e não ficar nessa. É, ah. pô, saca, meu? Eu eu, tô, eu, eu já contei, tem, tem aqui escrito, aqui no meu livro, tem lá. No, Compre, no... hein? saca meu? Antigamente era uma homofobia lascada, velho. hoje sim. Hoje em dia, cara, sabe? Seria um bagulho dos putos escândalo foda, assim, cara. Uma vez, eu lembro que os, os punks tacaram fogo no cabelo nos, nos, nos carinhas, que eram os punk dolls. Que eram os caras que gostavam do estilo de som, que era New York dolls, e os caras assim eram meio gay, assim, tinham o cabelinho. Assim. Os caras tacaram fogo no cabelo dos caras, velho. Cara por nada. Por nada, cara. saca meu? E todo mundo rachando o bico, sabe? Saca, meu? Então, é uma coisa que hoje em dia não tem cabimento, cara, né? É, e nunca teve, né, João? Nunca Fala, teve. né, mano? Mas, mano, de verdade, João, você. Você. Gostou de trocar ideia hoje com nós? Gostei, cara. Acabou já? É, eu acho que sim, né? <laughs> é, eu li todas as perguntas, a gente falou dos livros. Também não sei o que falar, também, foda-se. <laughs> Não sei, já falei, já pedi. Pode pedi, acabar pedi, essa porra. Aí. Já pediu dinheiro? Já não pediu dinheiro aí? Já ah! pediu. Ah! Já pediu, caralho. Já pediu. Não, mas, não, mas é isso mesmo, cara. Pessoal, ajude-nos, por favor. Por né, favor, nós... mano. O panelaço e, e o. Como que é? Do Viga? O Solidariedade Viga. Exato. É. Dá pra vocês colocar aí também os arroba aí nosso aí, Vamos tá, colocar tudo, aí, tudo na descrição, com certeza aí. Rapaziada, que você ainda que não segue o João Gordo, tá aí na descrição, o J Gordo, pra você seguir. E lá, com certeza, você vai ter o link para todas essas outras paradas que ele falou, desses projetos. Bora ajudar. Eu, eu particularmente, gosto muito do panelaço. E compra o livro dele. que mano. www.rdpeido, de peido mesmo. Aqui, ó. É, tá aí o adesivinho aí, ó. Pô, esqueci de falar do meu podcast, cara, cara, eu acabei de ver ali o... Beleza, RDP. João, beleza. <laughs> Olha lá, Super Pla... É, então, vai, vai ter, eu tô fazendo. Vai, ah, vai, vai tá, sair vai ainda? Vai sair, tá quase mostra pronto. Aí, mostra logo pra galera aí. Tá quase pronto, cara, eu vou acabar o panelaço primeiro, porque eu não consigo fazer dois programas ao mesmo tempo, cara. Aí, né? aí, E quando ai. tiver, vai, vai entrar esse aí, o Super Plá. É isso. Super Pla... Vai ser, vai ser uma. Vai, vai ter convidados? Como é que vai ser? Como que vai desenrolar esse podcast? Puxa, vai ser tipo podcast. Eu vou falar mais de rock, histórias do rock, né, cara? Eu tava pensando, mas Chamar a galera das antigas. É, o pessoal pra contar história mesmo. Pra, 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 é o mais legal, né, meu? De, de, de podcast de podcast não né? é, é isso? Pra caralho. A gente contar historinha, cara. Mas vai ser só áudio ou vai ter vídeo também? Vai ser tipo aqui, assim, ó, igual de vocês, ó. Legal. <risos> <risos> Cenáriozinho, é, pá. É, cara. <laughs> Da hora, caralho. Então é isso, rapaziada. Se você gostou, deixa o like, se inscreve muito, segue o João Gordo nas redes sociais e conheça os projetos dele. E ansioso pro Super Pla. Certo? É isso, né, Mítico? É isso, gente. Boa segunda-feira, resto de segunda-feira. Exatamente. Usem camisinha pra não pegar micróbio na caceta. E é isso. <laughs> Dignidade já. Micróbio. Micróbio na, na caceta. caceta. É isso, porra. Eu adoro isso. Nossa, deixa eu tirar do meu Vamos.